fim da linha do tempo, trouxa. Da linha do tempo, trouxa. E a minha mão também tá gelada. Aqueles dois aqui.
Tem mais gente! Matei também. Tem gente ali, lá. Granada! Matei! Eu tô vendo lá, não tá jogando aqui, ó. Esse aqui tá. Ah, morri! Tinha muita gente aí. Nossa, mãe do céu. Morri. Não sei quem foi. Matei. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Pra cá. Ah, que isso, cara. Nossa, eles estão com uma arma muito top. Munição infinita, essa é boa. Já vinguei já. Nossa, cara, tem. Implantar? Matei! Primeiro já, hein? Oi?
Eu sei, tem que matar o vermelho. Já vi você, já. Tô indo aí. Olha. Eles entregaram três vezes mais que a gente. Três que mais que a gente. A gente tem que entregar, entendeu? Os caras estão com uma arma melhor, é ruim.